Odin, orad bu limiti mekanizmlerine. Então foi a Berenice. Ela é o crocodilo. Foi ela quem matou a Shadia. Foi ela que destruiu tantas vidas. Ela se diz apoiadora da prosperidade e da cultura de Fion. E a influência dela ecoa por toda a região. A riqueza dela vem de uma propriedade ao norte, o celeiro de Kerkesutia, o maior de todo o Egito. Ela organiza um encontro com outras pessoas influentes em Fion. Toda noite, fica em seu casarão, comprando o apoio deles com suborno e palavras bonitas. Então é lá que ela vai estar. Obrigado por tudo, meu amigo. O que você vai fazer agora? Vou voltar para a minha família. Preciso beber. Renut e eu merecemos um luto pacífico. Vá com os deuses, Bayek. Quando tiver terminado seu dever, seria um prazer rever você. Nosso novo campeão. Logo sua imagem heróica protegerá esses portões, mas não tão logo. Preciso de tempo para capturar a força da sua expressão. Não apresse um artista. Lá está o celeiro que o Hotefris mencionou. O crocodilo deve estar lá.
Saiam do caminho! Ah, vão atacar sem perguntar aqui. Você é um simples verme. Chega, morra! Não vai! Nos portões e nada mudou. A família dele nada perdeu acontece. A fazenda para amigos gregos do Nomarca. São obrigados a trabalhar. A história é restrita. Nem podemos contar com os Filactai para nos ajudar. Eles comem na mão. O que resta mal dá pra comer. Essa merda que é a sua prosperidade. Ficou sabendo da Asher? A filha dela foi prometida em casamento, mas não conseguiram pagar a cerimônia. Agora estão ficando comida na periferia. Naqueles malditos porquinhos. A família dele perdeu a fazenda para... Sabia que viria, velho amigo. Talvez fosse o meu destino morrer pelas suas mãos. Shadia! Morta por um de vocês. Shadia. Quem? Shadia! Era a criança que você afogou! Como todos da sua laia, você é incapaz de ver a grandeza que aguarda o Egito. É isso que você diz a si mesma? Nem se lembra daqueles que matou. Ela era filha de Henut e Hotefres. A Henut era teimosa demais. Aquele livro teria sido o fim das nossas esperanças. Você destruiu famílias. Fiz o que tinha que fazer. Eu vou destruir tudo o que você representa, Berenike. E vou destruir todos os iguais a você. Mas por ora, só o que importa é que você matou Shadia. O nome dela será a sua última lembrança! Shadia! E quais eram as opções? Essa eu sei que você vai sentir!
Mal. Peguei aquela lâmina que achei. Ótimo. Tzakhar, alega o tachalos min al-hadaf. Toma esta edad al-animus. Tenho que fazer isso. São eles ou eu. Se você está ouvindo isso, você trabalha na Abstergo e eu estou morta. Me faça um favor e deixe a Sofia Rikin ouvir isso. Meu sonho era trabalhar no Projeto Animus. Eu esperei 12 anos. E esperar não me levou a nada. Construí um Animus que me deixa acessar a memória de qualquer um, mesmo que não seja meu ancestral. Até testemunhei as origens dos assassinos. Artefatos, tumbas, que só as lendas falam a respeito. Eu achei eles. Ao me matar, você perdeu todo esse conhecimento. Entendo o porquê de você ter me matado, mas precisava ter matado a minha melhor amiga, porque ela... Oh, lindinha, eu devia mesmo ter te escutado. Acabaram os analgésicos. Uma barra. Não? Meia barra. De volta ao Animus. O que mais posso fazer? Será que Hotefres e Kenneth estão? Eu devia ir lá visitar. Matei todos os Neket Yadet. O Apolodoro deve ser informado. A Heracleion.
نمس نیو جریان. Vai position gere. Hemot no sem. Shaat sem'a.
بددوك آني خيط Alto! Não saia daí! Devo tomar cuidado agora. Nada. Vou ficar de olho. Isso é um mau sinal. Alguma coisa terrível vai acontecer. Oh, Sobek, nos perdoe. O que fazemos? Nossas oferendas não bastam? Eu já dei metade do meu trigo e 100 flores. Ouro seria melhor? Achei que os crocodilos de Crocodilópolis eram mansos.
Não sei o que aconteceu. Petsuchos nunca atacou ninguém antes. Os olhos dele avermelharam. Você viu? Soube que está bravo com a gente? Nek. Até os deuses dão as costas para o povo. Onde Petsuchos está agora? O sacerdote Serretep levou os deuses de volta para a piscina no templo. Nunca vi ele desse jeito. Tem alguma coisa errada nisso tudo. Melhor eu dar uma olhada no pátio dos crocodilos. Nem sinal do sacerdote. Petsuchos parece agitado. É melhor eu passar despercebido. Uma carcaça foi mordida, mas não comida. Líquido de odor horrível. Ah, o fedor queima os olhos. Ah, Nek! Alguém foi ferido na área fechada. Ele seguiu a escadaria. Uma túnica de sacerdote descartada e coberta de sangue. Quem estava vestindo isso foi ferido. O rastro de sangue segue para fora. Mordido pelos crocodilos? O que ele estava fazendo lá?
Esse é o homem que envenenou os crocodilos. Ele estava recebendo ordens de Melina, o hibisco. Nome bonito para uma assassina. Ela está no arsenal naval de Neórion, ao sul. Quem ousa tocar em um deus do Egito? Vou caçar essa blasfemadora. Melhor não chamar a atenção aqui. Cidade. Os egípcios se juntarão aos irmãos no sul, onde a segurança será reforçada. Segurança para todos. Para garantir a segurança. Númes, Niogerian, Nik. Afrocines. Essa tem que ser ela. Ei, o quê? Acho que tem algo por aqui. Por que raios achou que eu deveria? Vou matar você! Ah.
alvo, claro. Porra, desgraçado. Chamarei as tropas. Não.
começa agora! É o seu fim, animal! Oh. Serhetep vai ficar contente no fim. Foi aterrorizante para as pessoas. Os crocodilos vão ter uma recuperação milagrosa. E ele vai receber oferendas. Aquele sacerdote é o tolo mais ganancioso que já conheci. O admiraria se não acreditasse nas próprias mentiras. Meu agente já devia ter voltado. Tomara que ele não tenha sido capturado. Pois daí ele vai ter uma doença misteriosa. Sacerdotes de Sobek tramando com soldados de Ptolemeu e envenenadores. Qual o objetivo? Uma mulherzinha venenosa. Talentosa, mas louca. Serhetep. Ele era um sacerdote no templo? Deuses. Por que os sacerdotes têm ganância? O veneno era só uma armação.
Pelo menos os crocodilos do templo não vão morrer. Preciso avisar o guardião. Nós não fazemos nada pelo nosso povo, merda! Nem sou. Lutem juntos! Protejam bem o Kyrie. Saiam da frente! Guardião de Sobek, a doença não era um presságio dos deuses. Seus crocodilos foram envenenados, mas vão se recuperar. Envenenado, certeza? Por quem? Vão pagar com suas vidas! O próprio Serretep é o responsável. Ele está tentando aumentar as oferendas dos fiéis. O quê? Serretep é a mão direita de Sobek? Ele nunca faria isso. O que está me dizendo é blasfêmia. Ah, sacerdotes. Sempre presos às suas superstições. Você já sabe a verdade. Os deuses vão te julgar pelo que fizer com ela.